que delícia! Anything useful you're looking to unload? Okay, let's do this. Yeah, sure. Oh, cool. Boom! You want. Be seeing ya. Pela mão de Nina! O que é isso? Já bem saiu, mano. Eu nem vi. Isso é um preá, é? É de só. Ou é um. Como é que se diz? Um girito? Um gambá? Já bem saiu. Ei, diabo feio. Parece um macaco, cão. Desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Tô vendo, não! Damn it. Place looks safe for now. Good thing I got low expectations.
think I've seen everything there is to see here. Seu demônio! Got a Zed free zone here. Gotta drop something else first. That shit's gonna slow me down. Zeds didn't hear that. Lucky for them. Bail on this dump. Aqui tem coragem. Neighbors, you got a minute to help? Hey, you up for shooting some parts off of you muertos? Gotta weigh some pros and cons. Oh, God.